Olá galerinha do YouTube, galerinha do canal, estou aqui de novo com mais um vídeo, uma dica para vocês, pessoal. E a dica de hoje é a seguinte, galera: a tampa do porta-mala está fazendo um barulho muito alto. Como resolver? É o que eu vou explicar para vocês aqui, como vocês vão resolver isso, beleza, pessoal? Mas antes de começar o vídeo, já vou pedir para a galera aí dar aquele like, compartilhar o vídeo, ativar o sininho, se inscrever no canal. Lembrando a galera que é tudo de graça, não paga nada, beleza, pessoal? Então vamos ao vídeo. Então, galera, a tampa do porta-mala está fazendo um barulho muito alto. Aqui eu tirei a tampa do porta-mala já para mostrar para vocês os detalhes como é que é, beleza? Pessoal, primeiro de tudo, a tampa está fazendo um barulho muito alto. Vocês verificam aqui, ó. Faz uma regulagem aqui dos parafusos de ajuste. Ou chega isso para cima, ou chega para baixo, ou chega para um lado, ou chega para o outro. Para um lado, ou chega para o outro. É a regulagem dele, tá? Vocês tentou regular aqui, o barulho continua, o barulho está muito alto. Galera, geralmente é isso aqui, pessoal, ó. Tá, eu já tirei a tampa do porta-mala, que eu vou ver se eu encontro essa peça aqui. O barulho justamente vem daqui, ó. Olha a folga, galera, ó. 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 Isso daqui é que faz o barulho. Quando o carro passa no buraco, então, ó, exatamente isso aqui, ó. Tá vendo? A folga. Isso daqui tem um pino aqui. Isso aqui tem que ser justinho, galera, ó. Olha só, ó o barulho, ó. Vocês estão vendo, ó. Isso passa no barulho, no buraco, faz um barulho muito alto mesmo, ó. E essa daqui ainda tava com mais folga, ó, tá? Agora eu botei uma arruela aqui, tá? Só para dar uma enganada, enfiei uma arruela aqui no meio. Aqui, essa arruela aqui, ó, no meio, para dar uma enganada, mas eu vou procurar para comprar, ver se encontra isso, né? Para poder comprar. Se não comprar, eu mesmo vou ter que fazer essa peça aqui. Que olha como é que ela come aqui, galera, olha. E essa daqui tava com muito mais folga, então o barulho era muito maior aqui, ó. Tá vendo? Ela chega a cortar aqui, ó. E é exatamente isso daqui é que faz o barulho alto, pessoal, na tampa do porta-mala. É um barulho alto mesmo. Qualquer lugar que tu passa, o carro dá aquela balançada e é esse barulho assim, ó. Mas o barulho alto. Beleza, pessoal? Então você já sabe, tá? Barulho alto na tampa do porta-mala. Regulou ali naquela fechadura ali que eu mostrei para vocês, tá? Primeira regulagem aqui, regulou aqui, afrouxa os dois parafusos, ou levanta ou sobe, ou chega para um lado ou chega para o outro, tenta resolver. Se não resolveu, e geralmente é alto, tá? Esse barulho aqui, é um barulho alto. Ele não resolveu ali, é exatamente aqui, pessoal, tá? Isso daqui é justinho, ó. Não pode ser assim não. Aqui com o tempo, ó, vocês veem que enferruja isso aqui, ó. Olha só, que vai enferrujando e vai gastando essa parte daqui. Entendeu, galera? E é isso aí, pessoal. Tá dada a dica pra vocês, tá? Lembrar a galera mais uma vez para dar aquele like, compartilhar o vídeo, ativar o sininho e se inscrever no canal. Beleza, pessoal? Muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, galera.